Copa Truck 2021 terminou com André Marques e Felipe Toso como campeões na geral e Super Truck, respectivamente. Confira! Em duas corridas bastante movimentadas em Curitiba, André Marques e Felipe Toso sagraram-se campeões da Copa Truck nas categorias Geral e Super Truck, respectivamente. Este é o primeiro título dos dois pilotos na categoria, enquanto a Mercedes foi a grande campeã entre as marcas, superando Volkswagen e Iveco. A conquista de André Marques, construída durante toda uma temporada, foi tomando forma na primeira corrida, quando foi o terceiro. Ele escoltou o líder e vencedor Paulo Salustiano a corrida toda e cedeu o segundo lugar para o companheiro Wellington Cirino, que com o resultado de André, passou a se concentrar na briga do vice contra Felipe Giafone e Paulo Salustiano. Com a fatura praticamente garantida, André Marques largou em quinto e correu com regulamento embaixo do braço, faturando o título com a quarta posição. Enquanto isso, Wellington Cirino assegurou o vice-campeonato e Felipe Giafone, em uma atuação espetacular, largou em 20º na primeira corrida, terminando em segundo e na prova final em terceiro. Para André Marques, o título foi um sonho realizado e iniciado em 2017, quando ele montou a equipe para entrar na Copa Truck. Ele destaca que a equipe tem os melhores integrantes e que o suporte da Mercedes-Benz foi primordial para o título, assim como a participação do seu companheiro Wellington Cirino também foi essencial. Na Super Truck, a disputa foi mais intensa, com os três pilotos andando no meio do pelotão. Enquanto Juliano Losacco tentava propor um desafio ao líder Felipe Toso, o vice-líder João Augusto ficava pelo caminho. No entanto, Losacco foi forçado a abandonar a segunda fatura e Toso só precisou receber a bandeirada para levar o primeiro título da história da Super Truck para Chapecó. Toso destacou que foi um ano muito difícil e, com a ajuda de muita gente, ele conseguiu esse tão sonhado título. Para o campeão, foi uma caminhada difícil com um começo complicado, mas que foi construído durante todo o ano com consistência e sem entrar em nenhuma confusão.